Olá amigos, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal Militarizando o Mundo. Nesse vídeo, iremos falar sobre a possibilidade da China fabricar blindados pesados aqui no Brasil, uma situação que está ficando cada vez mais tenso para os Estados Unidos, que temem perder o Brasil como um dos maiores parceiros estratégicos aqui da América do Sul. Mas antes, eu já peço que deixe a curtida nessa matéria para que a plataforma entregue essa matéria para outros. E caso não for inscrito ainda, nos ajude a bater a meta de 100 mil inscritos, se inscrevendo no canal, ativando o sino das notificações e, além disso, você estará atualizado todos os dias. A possibilidade da Norinco, gigante estatal chinesa de defesa, de fabricar blindados no Brasil por meio da aquisição de uma participação significativa da Avibraz, cerca de 49% da empresa brasileira, marca um ponto de inflexão na geopolítica sul-americana. Essa movimentação não só fortalece a presença militar chinesa na região, mas também desafia a influência dos Estados Unidos, que historicamente tem exercido uma pressão sobre o Brasil para que compre apenas materiais de defesa de origem ocidental. A China tem buscado expandir sua influência militar na América Latina por meio de uma série de estratégias bem coordenadas. Desde vendas de armas até programas de treinamento e intercâmbios militares, a presença chinesa na região vem crescendo de maneira constante e meticulosa. Entre 2002 a 2019, oficiais militares chineses realizaram 215 visitas a países latino-americanos, com destaque para Chile, Cuba, Brasil e Argentina, conforme relatado por um relatório da Comissão de Revisão Econômica e de Segurança dos Estados Unidos-China. Essas visitas são indicativas de uma colaboração militar crescente e do fortalecimento dos laços entre a China e esses países. Embora não sejam substanciais, as vendas de armas chinesas para a América Latina têm mostrado um crescimento significativo. A Venezuela, por exemplo, tornou-se o maior comprador de equipamentos militares chineses na região, com mais de US$ 615 milhões em armas adquiridas entre 2009 a 2019. A Bolívia e Equador também compraram milhões de dólares em itens chineses, incluindo aeronaves militares, veículos terrestres, radares de defesa aérea e fuzis de assalto. Além das vendas, a China tem adotado a prática de doar aeronaves e sistemas de defesa por vários países da América Latina. Venezuela recebeu aeronaves K-8, Y-8 e Y-12. A Bolívia recebeu helicópteros Z-9 e aeronaves K-8. E a Guiana, Colômbia e Costa Rica receberam aeronaves Y-12. Cuba está estreitando seus laços militares com os chineses, recebendo visitas frequentes do Exército de Libertação do Povo Chinês, PLA. Essas doações são uma estratégia para aumentar a influência chinesa e solidificar alianças na região. Os Estados Unidos, ao impor embargos e sanções contra países da América Latina, inadvertidamente abriram portas para a penetração chinesa na região. Um exemplo claro é a Venezuela, que, após ser impedida de comprar armas dos Estados Unidos desde 2006, voltou-se para a China como principal fornecedor de equipamentos militares. Esse cenário tem se repetido em outros países que enfrentam dificuldades semelhantes. Se a Norinco efetuar a compra, parte significativa da empresa Avibraz, o Brasil sim poderá se tornar um importante centro de fabricação de blindados e outros equipamentos militares chineses na América do Sul, o que inclui, é claro, até sistema antiaéreo de longo alcance. Esse movimento ecoa a estratégia adotada pelos árabes com a empresa SIAT, após adquirirem 51% da empresa brasileira e aumentaram o número de funcionários e expandiram a fabricação de equipamentos. Contudo, essa parceria sino-brasileira pode trazer repercussões graves no relacionamento entre o Brasil e os Estados Unidos. Bem como o parceiro global extra, a OTAN, o Brasil pode enfrentar retaliações severas, incluindo a perda de acesso a tecnologias avançadas e impactos negativos em seus programas de armamentos das Forças Armadas. Os Estados Unidos têm uma longa história de pressionar o Brasil para evitar a aquisição de tecnologias militares de países não ocidentais. A entrada da China no mercado brasileiro de defesa pode irritar profundamente Washington, levando a medidas punitivas que poderá afetar diretamente os projetos estratégicos e a modernização das forças brasileiras.
a crescente influência chinesa na América do Sul, manifestada pela potencial fabricação de blindados no Brasil por meio da Norinco e da Avibraz, sinaliza uma mudança significativa no equilíbrio de poder na região. Enquanto a China continua a fortalecer seus laços militares e econômicos, os Estados Unidos precisam revisar suas estratégias para manter sua influência e evitar que a América Latina se torne um bastião da presença militar chinesa. O cenário geopolítico está em constante evolução e o Brasil encontra-se em uma posição delicada. A decisão de permitir a fabricação de blindados chineses no Brasil através de uma possível venda da Avibraz poderá trazer benefícios econômicos para o Brasil e tecnológicos a um curto prazo, mas também poderá ter implicações a um longo prazo. Precisam ser cuidadosamente consideradas para evitar conflitos diplomáticos e estratégicos com seus tradicionais aliados ocidentais. Qual a sua opinião? Você acredita que é bom o Brasil sim vender a Avibraz para assim abrir portas para os chineses fabricarem blindados aqui no Brasil e assim ser um polo industrial para fornecer blindados, entre outros equipamentos poderosos para outros países aqui da América do Sul? Deixe os seus comentários aqui embaixo. E se gostou desse vídeo de hoje, deixe o seu like. Caso não for inscrito ainda, seja bem-vindo, se inscreva e ative o sino. E até o próximo vídeo.